Fala galerinha do Comentário Nerd, beleza? Aqui quem tá falando é o Henrique e hoje eu vou trazer pra vocês as versões mais insanas do Hulk. Sim, galerinha, a gente sabe que os personagens dos quadrinhos são conhecidos por ter várias variações diferentes, várias variações, ficou estranho, mas tem várias versões diferentes do Hulk, do Batman, do Capitão América. Então assim, eu vou trazer pra vocês hoje as versões que eu considero mais insanas do Hulk. Mas antes de começar, eu queria pedir pra vocês aí esmagarem um like, que isso é muito importante, e se inscreva no Comentário Nerd, caso você não seja inscrito. Bom, o primeiro Hulk que eu quero trazer pra vocês é o famoso Hulk cinza. Quem é fã do Hulk sabe que inicialmente a ideia do personagem é que ele não fosse verde, e sim cinza. Porém, quando o Stan Lee junto com o Jack Kirby idealizaram o personagem, na parte gráfica lá onde eles faziam as impressões, era muito difícil atingir a cor cinza. Quando eles tentavam atingir a cor cinza, eles atingiam várias cores diferentes, mas nunca a cor que eles queriam. Então depois eles sentaram e analisaram e optaram pela cor verde. Mas a Marvel sempre teve a ambição de trazer o Hulk cinza para os quadrinhos. Foi então que em 1986, na edição de número 324, nós tivemos a introdução do Hulk cinza. Esse Hulk cinza, na verdade, era uma espécie de variação da personalidade do Bruce Banner, que entrava em conflito com o próprio Hulk. Cara, é uma história bem insana, mas é bem interessante. E uma curiosidade bem legal é que o Hulk cinza é uma das versões mais inteligentes do personagem. Isso tudo pelo fato de ela ter uma personalidade própria, aonde o Bruce Banner não consegue interferir de jeito nenhum. Ou seja, o Hulk cinza tem as suas próprias atitudes, coisa que o Hulk tradicional não tem. Falamos do Hulk cinza e agora vamos para talvez um dos personagens mais famosos, o Hulk vermelho. O Hulk vermelho talvez seja um dos vilões mais famosos do nosso gigante de esmeralda. Seu nome original é General Thunderbolt Ross, que foi criado em 1962 pelos próprios criadores do Hulk, o Stan Lee e o Jack Kirby. E a sua primeira aparição foi muito antigamente, mais precisamente na edição de número 1 de The Incrível Hulk de 1962. E no início ele era apenas um general que odiava o Hulk. Ele só veio a se tornar o Hulk vermelho de verdade em 2008. Nas mãos do Jeff Loeb e do Ed McGuinness, eles pegaram o general Thunderbolt Ross e fizeram com que ele se tornasse um dos maiores vilões em termos de força e porrada com o Hulk. Tanto que na primeira aparição, né, do Hulk vermelho, mais conhecido como Red Hulk, ele liquidou o Abominável de uma forma tão fácil que os fãs de quadrinhos ficaram assustados. Vale a pena lembrar que o Abominável várias vezes já trocou muita porrada com o Hulk de igual para igual. O Hulk vermelho tem muitas semelhanças com o Incrível Hulk tradicional, porém, o Incrível Hulk, quando fica muito nervoso, ele cresce de tamanho e fica muito forte. Já o Hulk vermelho tem uma peculiaridade: quanto mais nervoso ele fica, mais radioatividade ele emite. Ele já chegou ao ponto de ficar tão nervoso que ele ficou em chamas. Isso tudo porque quando o general Thunderbolt Ross ainda era um simples general, ele aceitou entrar em um processo muito semelhante ao que o Bruce Banner passou para se tornar o Hulk. Só que o dele, digamos que deu um pouco errado. Falamos do Hulk vermelho, agora vamos falar do Maestro. Criado pela dupla Peter David e George Pérez, o The Maestro é um dos personagens de variação do Hulk mais interessantes já criados. Isso porque ele protagonizou uma das minisséries mais elogiadas do Hulk, que foi a minissérie O Incrível Hulk Futuro Imperfeito. O Maestro é um personagem complexo de se entender. Ele, na verdade, é o próprio Hulk, porém, ele é o Hulk do futuro. Eu vou explicar rapidamente. Aconteceu uma espécie de explosão da bomba gama no futuro distópico do universo da Marvel, onde poucos heróis sobreviveram. Essa bomba gama fez uma variação no Hulk com que ele ficasse uma espécie de personagem ambicioso com uma vontade de doutrinar todo mundo. E foi aí que surgiu o Maestro, e ele derrotou vários heróis. Porém, ele não contava com que Rick Jones viajasse no tempo e pegasse o Hulk original e levasse para o futuro para enfrentar uma espécie de o mesmo Hulk do futuro. Uma loucura, mas a minissérie é muito foda. Eu só não vou me aprofundar muito nessa minissérie porque ela, digamos que é curta e vale muito a pena você ir atrás, que ficou curioso, correr um pouco atrás dela, porque é uma minissérie bem interessante.
Ah, e mesmo ele sendo o Hulk do futuro, ele é mais forte. Isso tudo devido à variação que a bomba gama fez nele, que deu mais força. Agora vamos falar do meu Hulk favorito, que é o Hulk Gladiador. Sim, galerinha, eu tenho a minha versão do Hulk favorita, que é a versão do Hulk Gladiador, que foi criada em 2006. No período que estava rolando a Guerra Civil na Marvel, a Marvel teve uma ideia de mandar o Hulk para o espaço. Isso porque o lado que ele escolhesse na Guerra Civil, obviamente, ia ser o lado vencedor. Foi então que os Illuminati mandaram ele para vagar no espaço e, resumidamente, ele cai num planeta onde tem um ditador que transforma todos os extraterrestres em gladiadores e ele faz a mesma coisa com o Hulk. Nessa época, a gente é apresentado um dos Hulks mais insanos, mais inteligentes e mais humanos que eu já vi nos quadrinhos. E essa minissérie, tanto a do Planeta Hulk quanto a do Hulk contra o Mundo, que é a minissérie que dá a continuação, são as minisséries mais legais que eu já vi do Hulk. E é uma minissérie que eu gosto tanto, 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 que eu tenho ela tanto na versão de animação, porque tem as animações, quanto na versão dos quadrinhos. É muito maneiro, vale muito a pena você correr atrás, e o Hulk Gladiador é o meu Hulk favorito. E pra finalizar essa listinha, vamos finalizar não com o Hulk, e sim com a Mulher Hulk. A Mulher Hulk foi criada pelo Stan Lee junto com John Buscema. E sua primeira aparição foi na selva de She-Hulk, em 1980. Seu nome original é Jennifer Walters, e ela é prima do Bruce Banner. Sim, cara, ela tem uma ligação familiar com o próprio Hulk. E a sua transformação na She-Hulk deu-se depois que ela foi baleada e o Bruce Banner fez uma transfusão de sangue para ela. E no sangue dele tinha partículas radioativas do próprio Hulk, e quando elas foram passadas para a Jennifer acabou assumindo a She-Hulk. A principal diferença dela pro Hulk que a gente está acostumado a ver é que quando ela se transforma na She-Hulk, ela mantém a sua inteligência. E esse é um dos principais motivos dela gostar de ser uma heroína, coisa que o Bruce Banner odeia. E uma outra peculiaridade da personagem é que ela é uma excelente advogada. Sim, cara, ela é uma advogada e ela advoga muito pelas causas dos super-heróis. Ela sempre protege e atua junto com os super-heróis quando eles têm problemas no tribunal. Vale a pena lembrar que a gente tem um outro herói advogado muito conhecido, que é o Matt Murdock, né, o Demolidor, e os dois já se enfrentaram no tribunal quando o Capitão América foi acusado de um assassinato. Ela ficou do lado do Capitão América, protegendo ele, e o Matt Murdock advogou do lado da família do cara que tinha sido assassinado. É uma história interessante e vale muito a pena. Então é isso, essa foi a listinha das variações mais insanas do Hulk. Eu sei que existem outras, então comenta aqui embaixo alguma que eu não falei e você gosta muito, ou comenta qual dessas todas que eu falei que você gosta mais. Eu sou apaixonado pelo Hulk Gladiador, é um dos meus arcos favoritos do personagem, é uma história que vale muito a pena correr atrás, e é uma história que eu super recomendo pra vocês. Por hoje é só, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de esmagar o like e se inscrever no comentário, caso você não seja inscrito. Um abraço e até o próximo vídeo.